Meu amigo, temos o trueno. Esse aqui é o meu. É, coisa lindo. Eita, eu tirei foto dele. É, isso é 86 réplica. É feito da China. Não é esse vírus, não. Antigamente tem um 8. Lembra um 886 aí? Lembra o trueno aí? Então, é o 862, mas aí eles são um pouco amarelo. Esse meu é 32, não é preto, é no caso azul. Existe outra cor da azul, é 2 GTR. É um carro legal aqui. Eu tenho um, tem tanto carro, só um minuto aí. Aqui, se não é G6, esse é o Civic. Honda Civic não é G6, é o Civic EF. Os dois carrinhos eu comprei. Não, os três tem a Tesa. Daí, ó. Essa é a Tesa. Estou fazendo uma coleção de carros aí. Tesa Model X de 2016. Tá meio antigo aí. Eu comprei lá do 2 anos atrás. Aqui pouco antigo. É, tem um Camaro. É Camaro um pouco rosa. É, lembra um pouco o Camaro mesmo? É, lembra um pouco. Não, meu R32 não vai ir. Lamborghini Diablo. É, Lamborghini Diablo. Lembro muito de Lamborghini Diablo. Que não é um. É, no caso que eu estou fazendo. É um carro de corrida famoso. Esse aqui. Isso não é um carro por real mesmo. Eu chamei, eu inventei o nome de Subaru Impreza. 2013. 2003. Mas eu só tô inventando o nome de carro aí porque é pouco melhor. É, barulho que nada a ver, porque eu chamei de Subaru. E temos aqui o Honda CRX que eu ganhei lá no Natal do ano pra trás. Foca aí. Mais um carro da Honda. Temos aqui o Audi GI. Primeiro. Comprei um Porsche Carrera 911. É, poderia fazer um stop motion aí. Eu não sei fazer algumas coisas aí. Não é. É o Porsche Carrera. Eu fazer uma. Temos o BMW M4. Esse aqui também é de 3 anos atrás. Esse aqui, nada a ver, hein? A parte de trás parece um Supra com troca. Lembra? É um carro de Hot Wheels. Lembra um pouco de Supra. A parte de trás aí. Lembra um pouco de Supra. É, nada a ver, pouco aí. E temos aqui. Nada, esse carro nada a ver também. Parece carro de GTA San Andreas. É, eu chamei do Opel Vectra. Eu. Esse aqui. É o Nissan XA. Ué, pode ser, Vitor. O que é XA? Acho que vocês não deveriam. Acho que você não tinha visto. Vou. XE é o carro da Nissan. E tem aro oculto. Depois vou mostrar a imagem aí. Temos aí mais um Porsche de corrida. É, coisa. Tem aí o carro aí. Eu tenho coleção de carros. Eu tenho um El Camino. Esse também é o mais antigo que eu tenho. E o mais recente que eu comprei é o Subaru Impreza de 98. Que é o carro do Bruta, do 4 estágio. Se você nem tinha assistido o 4 estágio, assista, porque deveria você assistir. Temos um BMW M2. Então, esse é o S2000. Por que que eu inventei esse 2000? Eu tenho dois carros iguais. Aí, esse aqui é a série que tá meio cagada, né? A série que é antiga. Mas esses carrinhos que eu inventei. Todos os carros aí de Fetina, eu inventei o nome do carro. É. Esse aí seria. Eu chamei de série. Esse eu chamei S2000. Temos aqui o novo Beetle. É, também carro de Hot Wheels.
mais antiga. Isso aqui é mais antigo. Aí eu chamei no bico mesmo por causa. Tem os Ferrari. Também é um dos carros mais antigos que eu tenho na coleção. Ferrari GTO. É, tem um Lamborghini que eu consegui no. Lá também recentemente. É um Lamborghini Veneno. Temos aqui o Chevrolet Voltz, carro elétrico. É, tá meio velho, eu coloquei. E temos aqui o outro carro, que eu chamei o R34. Tem o R34 Optimus. Mas eu chamei. É, a parte de frente lembra um GTR R35? Aí eu chamei R34, porque não sei. Lamborghini Gallardo. Não, é Lamborghini Murcielago. Temos aqui o Huracan. É, porque eu tô. Temos aqui o Ford Escort de 1970. Nas primeiras gerações, aqui no Brasil só foi também lá nos anos 80. Temos aqui outro carro que eu chamei do. O carro que eu chamei o Ford Escort. Temos mais um Ferrari Califórnia. É, eu tô inventando todos os carros aí, porque eu tenho direito de inventar alguns carros. Temos aqui o Bend de 2012, ó, com capô preto. Temos o carro recente, o Type-E de 2018. Então, temos aqui o Corvette, não é muito Corvette. Temos aqui mais 86, é 86 Coupé, mas aí, não sei, lembra o Gol Quadrado. Lembra uma versão diferente. Temos aqui o Volkswagen Golf MK5 e também o Mazda X7, o FC. É, lembra o FC ou FB, porque é a primeira geração. É, eu vou chamar FC mesmo, porque por causa. Tem os Axial, ou conhecido no Japão e Austrália, Subaru C, e o Japão Toyota 86. GT86. Temos o Escort. Temos aqui o BMW 2002. Esse aqui eu já encontrei. Temos aqui uma Fusca. Fusquinha. Fuscão aí, ó, preto. Esse aqui, esse carro aqui, eu inventei o nome. É MR2. Antigamente eu chamei Lancevo. É, nada a ver Lancevo. Eu chamei MR2. Toyota. Temos o Mazda X7. FD. É, era falta americano. Não, meu! BMW. Pega o BMW de volta. Temos aqui outro Porsche. Chamei de carreira GT. Não, é por que eu tô inventando? Porque é meu G. Temos o Golf MK2. Comprei em maio. Temos aqui um outro BMW. Lembra o BMW M3? Esse temos o Mazda Miata. É. Eu vou comprar outro Mazda Miata mesmo. Porque. Vou ter dois. Mano, antigo. Temos o Mini Cooper. Do carro. É, do carro aí. Então, aqui, assim, não lembro o nome. E no carro que era baseado no Mini Cooper, no caso aí. Temos o Z32 300X. Antes dos 300 é o Z32, conhecido Z30ZX. Existe Z31. Temos aqui a Celtinha, o Mini Celta. Cadê o Mini Celta? Temos o Fusquinha, outro Fusquinha e Mini Celta. Meter esse Mustang. Temos o Mustang GT Copte. É, legal. Temos aqui o outro Mustang. Ah, eu chamei Mustang Cobra, porque é as primeiras gerações. Os outros aí, temos motos. Ó, o Westin, caldo aqui. Tunga, Mini Night. Se você não sabe sobre o Mustang Mini Night, assista. Temos um selado. Não, o galado. Temos outros. Temos caminhões aí. Camaro. Eu tenho tanto carrinho aí. Tem carro de Fórmula 1. Temos carros de Hot Wheels aí. Como este. Cheio. Essa é a minha coleção de carros. Eu tenho muita coleção de carros. É. Bom. Esse é a coleção de carros.
De Hot Wheels, também carrinhos de China. Temos aqui uns carrões grandões aí. Grandões aqui. Tem uma moto aí. Mas por que tem bem dessa aí? E botei nesse vídeo, gente. Vou deixar o seu like. Voltou a gravar esse vídeo. Essa é a minha coleção recentemente. Até tá meio bagunçado aí. O meu preferido carro aí é o Civic. É um Civic. Qual é o meu Civic aí? Vocês estão vendo? CF. Type. Tá aqui o Type. Os outros carros. Temos aqui a minha coleção completa dos carros reais com carros inventados. Que eu inventei carros chinos. Carrinhos. Uns carros antigos aí. Eu chamei. Essa é a coleção de 2020, já 30. Quanto tem um computador aqui? Eu vou mostrar do próximo vídeo aí o que é o EXA. Então, vou fazer um vídeo, o segundo vídeo, um vídeo extra aí para falar sobre o Nissan EXA, que é o carro japonês. É, coitado aqui. E vou terminar esse vídeo, deixe seu like, se inscreva aí. Eu troquei a imagem simplesmente, é só uma imagem de teste. Que eu não sei a boa ideia, que tá provada, mas a gente continua a imagem. E vou trocar a imagem aí, depois. Eu vou terminar esse vídeo, deixe seu like. E também faz Twitter. Que o meu Twitter, eu não vou poder usar Twitter por causa que algo deu errado aí. Deixe seu like e no próximo vídeo.